abusado. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado o que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Só que a profissão das minas é... Abusada, mente. Ela vai dar merda. Thank you.
I'm gonna get the dog.